Vou filmar o cidadão. O cidadão fugindo novamente. Por que você não quer concluir o jogo? Poxa, eu terminou o jogo, não? Você não ganhou? Oi? Não terminei ainda não, vamos lá. Deu nada, Não vai não, é? Vai, gente, ele correndo mais uma vez. Rapaz. Ele está correndo mais uma vez. Vou mostrar o placar do fugitivo. Por que você não quer concluir o jogo? Já terminou, minha. Terminou? Ele levou o sexto gol, 3-0. Ficou com essa cara aí, ó. E aí, Sérgio? Alguma coisa a dizer? Fechei, que eu vou mostrar quando tava lá. Vou mostrar, gente, o resultado do jogo, tá? Ele correu. Olha só. Jogando com o mesmo time que eu. 6-0 aos 87, ele não resistiu. Ele não resistiu. Olha o gol, olha o gol, olha o gol, olha o sexto. Ele não aguentou, não. Agora eu vou voltar lá para a vítima. É. Você vai concluir? Quando você vai concluir o jogo? Terminou, não? Não. Não, finalizar, você ganhou. Vamos lá? Terminou, vou fazer o que lá? Agora vê, ele me chama para jogar e não conclui o jogo. Como é que pode? Não pode, né? Só porque foi 6-0. Pronto. 6-0 com o mesmo time que eu. Bicho Tem chato. mais alguma coisa? Vai concluir o jogo? Já terminou, rapaz. Não Você terminou, ganhou. Você é não. campeão, gente. Ó, esse cara aí. Mostra você, esse cara aí. Ele é invencível, Não, esse aí. não, ele vai falar, ele vai falar, ele vai falar. É o dono da bola, é o dono do videogame. Como é que vai ganhar pro sistema? É o É dono. chato, né? Só desculpa de perdedor, todo mundo sabe, né? Quer dizer que você não vai concluir o jogo? Já terminou, meu Jesus. Você não vai concluir o jogo. Maria. Já terminou. Termina os 87 o jogo. Olha a cara dele de sem graça. Vocês percebem a cara de um perdedor sem graça? Olha aí, olha aí. É chato, né? É chato. Vamos lá, vamos lá.